Ok, sim. Olá, bom dia, estás bem? Então, venho apresentar o canal do YouTube do projeto Geração ADS. Tu já conheces o projeto, portanto, vamos avançar para como é que isto vai funcionar. Não, espera. Tu conheces mesmo o projeto Geração ADS? Acho que não. Então, o projeto Geração ADS é um projeto de educação para a cidadania global. E isso quer dizer o quê? Que para conseguirmos um mundo mais justo e sustentável, cabe a todos nós refletirmos e agirmos de uma forma mais consciente. Certo, e agora tu perguntas como é que temos feito isto. No projeto, essencialmente, o que procurámos fazer foi organizar espaços de reflexão e ação em prol da Agenda 2030 para o Desenvolvimento Sustentável. Mas porque acreditamos que também é preciso fazer diferente, decidimos aliar esta reflexão e esta ação em torno do que é a Agenda e do que são os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável à criatividade e às ferramentas criativas de comunicação. E como? Trocando isto por miúdos, portanto, pretendemos sensibilizar e capacitar as pessoas para estes temas que nos rodeiam, através destas ferramentas, portanto, o storytelling, as redes sociais, o stencil, entre muitas outras. E para isto temos estado a fazer e fizemos imensas atividades. Estamos a trabalhar com uma equipa de jovens, que é a equipa ODS, que continua a desenvolver os seus próprios projetos. Estamos nas redes sociais a desenvolver o nosso anuário 365 dias de ODS. Desafiamos a ti e a toda a gente a deixar o seu contributo no nosso portal colaborativo. Ainda vamos fazer uma série de oficinas criativas em 2020. Enfim, muita coisa tem acontecido e vai continuar a acontecer. Pronto, e é isto. Se quiseres saber mais sobre o projeto, segue o link que está aqui embaixo. E outra coisa que nós queremos dizer é apresentar o nosso canal do YouTube. Todas as quartas-feiras vamos divulgar um vídeo no nosso canal. E estes vídeos vão ser o quê? Vão ser um conjunto de pessoas a partilhar experiências, visões, iniciativas, desafios, enfim, uma diversidade de conteúdos que, acima de tudo, o que os une a todos é uma vontade de contribuírem para a transformação positiva deste mundo, do nosso mundo. E é isto. Não te esqueças de subscrever o nosso canal, partilhar, obrigada e até já. Tchau, obrigada.